Minha gente, sábado 30 de janeiro de 2021, estamos em São Paulo, fase vermelha, ou seja, nada abre. Mas eu vim aqui dar um rolê hoje na Oscar Freire, uma das ruas mais chiquetosas aqui de São Paulo. Ela fica quase no finalzinho da Rua Augusta. É, na verdade, uma rua shopping ao céu aberto. Galera tem que vir para gastar a pila, sabe? O negócio é gastar. Agora, se você não tem pila para gastar, porque é uma rua meio carinha, faça como eu. Afinal, como diz o Memê, o liso só faz dar close. Então é isso, gente. Vamos aqui conhecer um pouquinho da Oscar Freire. Na pandemia, fase vermelha, tudo fechado, mas aí outro dia eu venho aqui e faço um rolê com tudo aberto. Mas o rolê é bacana porque tem várias vitrines maravilhosas, então vem comigo.
Okay.